Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like no vídeo, tá? Se você gosta de vídeo de faxina, deixe seu likezinho. Se inscreve no canal. Me segue lá no Instagram, gente. @canaltayanaalves, tá? @canaltayanaalves. E não esquece de deixar o like nesse vídeo, que aí você vai receber os meus próximos vídeos, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E, ó, beijo, migs. Até a próxima faxina.